Agradeço muito o convite, agradeço a presença de todos. Que bom que podemos estar aqui juntos, reunidos em torno do Evangelho, em torno daquilo que o Cristo nos deixou, em busca do Pai que já reside em nós. Eu trouxe para a nossa reflexão, dentro da ideia de encarnação, reencarnação, o tema nascer, viver, morrer, renascer ainda e progredir sempre, essa é a lei. Frase que adorna o touro de Allan Kardec na França, e que para tal finalidade não poderia ter sido melhor escolhida diante de todo o trabalho de codificação, de sistematização que Kardec fez a partir do Espiritismo, nos dando acesso a esse ensinamento que nos conforta, que nos fortalece, e que tem basicamente nessa ideia de reencarnação o seu fundamento mais básico, a ideia de que somos espíritos eternos em processo de progresso, em cujo processo a reencarnação está presente como elemento de depuração. É um tema, claro, muito básico dentro da nossa doutrina, mas nem por isso banal. E é sempre bom voltar à base, é sempre bom buscar os ensinamentos básicos, voltar e beber na fonte, porque isso, claro, nos fortalece. Bom, eu começo essa exposição com essa imagem, é um campo de lavanda com o sol nascente. Eu acredito que o sol represente uma figura muito simbólica, né? É carregada de muito simbolismo. E é claro que nós sabemos que é a Terra que se move em torno do sol. Mas dentro da nossa visão limitada, dentro daquilo que nós podemos perceber, vemos todos os dias o sol nascendo, desenvolvendo seu movimento aparente e se pondo no horizonte. É um movimento constante. E por mais que a gente veja o sol se pôr, não temos dúvida de que no outro dia o sol estará lá outra vez. Porque isso faz parte da nossa lógica dentro das leis do universo, dentro da visão que temos na perspectiva do nosso mundo. O sol sempre estará aqui amanhã. Da mesma forma, nós, como espíritos imortais, fomos criados por Deus, em algum momento encarnamos, desenvolvemos uma experiência na carne, até o momento em que o nosso corpo físico padece. Não importa o contato que nós tenhamos com a morte, sabemos que essa morte é do corpo físico, e não temos dúvida que voltaremos para uma nova experiência física, porque o processo reencarnatório faz parte da nossa percepção de mundo, faz parte daquilo que a doutrina nos apresenta e faz parte da nossa certeza. Sempre haverá amanhã. Somos seres espirituais, com experiências físicas, experiências fundamentais, importantes, necessárias, para que esse espírito imortal amadureça, se desenvolva e cresça dentro da lei de progresso e dentro da proposta que o Pai nos faz. A gente pode imaginar também, dentro de uma outra perspectiva, que o sol é simbólico também porque, entre outras coisas, o sol ilumina. E um ambiente iluminado permite que a nossa visão se expanda. E visão expandida consegue enxergar na luminosidade elementos que nós não conseguimos enxergar na escuridão ou na penumbra. À medida que a luminosidade aumenta, nossa capacidade de enxergar aumenta também. Nós podemos então imaginar que, de certa forma, o Espiritismo também nos serve como sol, porque o Espiritismo está baseado em uma fé raciocinada. E essa doutrina nos oferece fundamentação, argumentos, conhecimentos que ampliam a nossa capacidade de enxergar, de perceber. Platão já dizia que o conhecimento é a luz que nos liberta da escuridão, que é a ignorância que nos aprisiona. O conhecimento é a luz que nos liberta. O Espiritismo, se propondo a ser o conhecimento, também nos liberta da ignorância. E consciência expandida não retrograda, não é? Isso significa que nós já não podemos voltar atrás.
É claro que é muito confortante todo esse conhecimento que o Espiritismo nos oferece, nos fortalece, nos ampara, nos incentiva, mas acima de tudo nos convida para o trabalho, nos convida para a ação, como o próprio Mário disse aqui na abertura desse trabalho. E o que nós estamos fazendo com esse conhecimento, não é? Essa é uma pergunta, é um questionamento que nós precisamos, de forma pessoal, nos fazer sempre. Somos convidados para a ação. Deus nos convida para o trabalho. O Espiritismo, como conhecimento que é, amplia nossa capacidade de percepção. E é claro que nós precisamos aproveitar esse conhecimento, aproveitar essa oportunidade na carne como ferramenta efetiva de construção, de crescimento e de progresso. E nós podemos começar a partir de um conceito. Somos seres espirituais. Somos criação de Deus. Somos centelha divina. Deus nos cria como espíritos imortais. Em algum momento nós encarnamos, desenvolvemos ali uma experiência na matéria, até o momento em que o nosso corpo físico padece. Nesse momento, o que é da matéria volta para a matéria, o que é da espiritualidade volta para a espiritualidade, e depois de passarmos pela erraticidade, que é a nossa pátria verdadeira, reencarnamos outra vez. Reencarnar é voltar à carne, é o retorno do espírito a uma experiência material, básico, não é? Mas somos essencialmente seres espirituais, somos espíritos, seja encarnado, seja na erraticidade, somos espíritos eternos. A erraticidade é a nossa pátria verdadeira. Emmanuel nos diz que nosso corpo físico, matéria, é energia condensada. Porque tudo é matéria, não é? Nosso espírito é matéria, tudo é energia. Nosso espírito é energia, nosso corpo físico é energia. Nosso corpo físico, segundo Emmanuel, é energia condensada, energia materializada, energia densa. Os espíritos nos dizem também que esse corpo físico é o laço que une o espírito à matéria. Vejam só, nosso corpo físico é o laço que une o espírito à matéria. E essa definição é muito bonita porque o laço nos passa a ideia de algo que se desfaz, não é? O laço se desfaz. O laço é algo que une, porém de forma transitória. É exatamente isso, porque nossa condição encarnatória é transitória. Estamos temporariamente na carne. É uma condição passageira. E a partir do momento que essa experiência termina, voltamos para a erraticidade, sabendo que em algum momento uma nova reencarnação vai ser iniciada. E essa experiência na carne é fundamental para a nossa depuração moral, para o nosso crescimento espiritual, como nos diz Jesus em João 3, versículo 3. Na verdade, vos digo que aquele que não nascer de novo não poderá ver o reino de Deus. Uma frase muito direta, não é? Considerando que reino de Deus é uma condição espiritual mais avançada, para que cheguemos ao reino de Deus, precisamos nascer de novo. Precisamos estar de novo em um corpo físico. Precisamos estar de novo na carne. Precisamos reencarnar. Vejam que a reencarnação, então, é ferramenta de progresso. E aqui é importante a gente lembrar que reino de Deus é uma condição íntima. Muitas vezes, de forma equivocada, nos é passado que o reino de Deus é uma condição externa. É uma edificação que já está pronta e na qual entraremos em algum momento para que possamos desfrutar de tudo aquilo que Deus nos prometeu, de tudo aquilo que Deus nos ofereceu. Quando, na verdade, precisamos partir da premissa de que o reino de Deus está em nós. Está sendo construído em nosso íntimo. O nosso processo de reforma íntima
é justamente a construção desse reino de Deus em nós. Reformar é mudar a forma, é tirar aquilo que já não serve e colocar coisas novas no lugar, é fazer de novo, é desfazer erros, é fazer melhor. Quando falamos de reforma íntima, de construção moral, estamos falando justamente dessa construção do reino de Deus, do reino do Pai, em nós. E essa construção se dá justamente ao longo do nosso processo evolutivo, sobretudo a partir das experiências físicas que nós temos a partir das nossas reencarnações. No livro dos Espíritos, questão 132, temos a seguinte pergunta: qual é a finalidade da encarnação dos Espíritos? E temos como resposta: Deus lhes impõe a encarnação com o fim de fazê-los chegar à perfeição. Vejam só como, independente da fonte de consulta, o raciocínio se repete, não é? Precisamos reencarnar, nascer de novo para chegarmos à perfeição, para entrarmos no reino de Deus. É a mesma ideia, escrita de outra forma, presente em outra forma de consulta, mas tudo na obra do Pai é grande, não é? Tudo no Espiritismo se completa, se encaixa, se complementa, chegamos à mesma ideia. A partir dessa resposta, nós temos de novo a afirmação de que esse processo de espírito na carne é importante para que a nossa depuração aconteça. E essa resposta tem um termo que nos chama a atenção, vejam só: Deus lhes impõe. É um termo bastante forte, não é? Não está dito que Deus nos convida, que Deus nos chama ou que Deus nos propõe a reencarnação. Está dito que Deus nos impõe. E aqui nós precisamos fazer uma análise com certo cuidado, porque essa ideia de imposição, interpretada de forma equivocada, pode nos levar a questionar o amor de Deus e pode nos levar a questionar o nosso livre-arbítrio. Porque se é algo imposto, onde está a minha liberdade de escolha? E se eu não tenho liberdade de escolha, onde está o amor de Deus na figura de Pai? É um questionamento válido. O Espiritismo permite que esse tipo de questionamento aconteça, porque é uma fé raciocinada, que se permite ser questionada. O conhecimento se constrói justamente a partir do diálogo, do embate. E da mesma forma que essa pergunta é possível, claro que existe uma explicação possível, porque tudo na obra do Pai é perfeito, não é? Se Deus é soberanamente justo e bom, nós não podemos admitir que existam falhas. Então vamos pensar sobre essa relação. Perdão. Primeiro, a reencarnação é uma imposição? Claro que sim. Os Espíritos disseram, é uma imposição. E é uma imposição porque é lei. É lei de Deus. E não há nada a ser questionado em relação a isso. Deus criou o universo e criou leis que regem esse universo. É criação divina. Não cabe a nós, criaturas, questionarmos a obra do Criador. Não há nada de errado na obra do Criador. E não há nada de injusto, até porque essas leis que regem o universo são anteriores a nós. Obviamente, nós fomos criados em um contexto onde o universo e onde essas leis já existiam e já eram aplicadas. As leis não contrariam o amor de Deus. Ao contrário disso, ratificam o seu amor e a sua justiça. Porque se existem leis a serem cumpridas, quer dizer que Deus dá a todos nós o mesmo ponto de partida, as mesmas oportunidades, porque estamos sujeitos, subordinados às mesmas regras. É lei de Deus. A gravidade é uma lei. Se eu soltar o controle, ele cai. E o fato dele cair, ele não tem nada de errado. É cumprimento de lei. Se eu não quero que o controle caia, só me resta tomar mais cuidado com ele.
E aqui de novo entra a questão do Espiritismo como algo que ensina, que expande a nossa consciência, a nossa visão, porque o que nos cabe é entender a lei para usá-las a favor da nossa evolução, a favor da evolução do próximo. As leis regem a nossa existência. Ação e reação é uma lei. E não há nada de errado em um pai mostrar ao seu filho que ele é responsável pelos seus atos. Isso é prova de amor. É pai que educa, que dá nas mãos do seu filho autonomia e senso de responsabilidade. O progresso é uma lei. E não cabe a mim questionar não ter escolhido progredir. Muito menos questionar que o progresso é uma lei que contraria o amor de Deus. Porque não há nada de errado em um pai querer que o seu filho avance, deixando para trás uma condição de sofrimento e de dor, de limitação, indo em busca da santidade a qual ele foi destinado a ter. É amor de pai, que cuida, que protege, que ampara, que nos acompanha. Da mesma forma que o progresso é uma lei, que ação e reação é uma lei, a reencarnação é uma lei. E como uma lei, ela só pode ser cumprida. Reencarnarmos é lei sendo colocada em prática, é lei cumprida. Não contraria o amor de Deus. Ao contrário, é o próprio amor de Deus materializado, já que o nosso corpo físico é ferramenta de construção e de progresso. Então, é claro que é uma imposição. Mas antes de mais nada, é uma oportunidade de crescimento e de progresso material, intelectual e moral. É uma manifestação do amor de Deus. Emmanuel nos diz que o nosso corpo físico é energia condensada, materializada. Nós podemos dizer então que o nosso corpo físico é o próprio amor de Deus materializado, uma vez que nos permite avanço. E ainda nessa reflexão, já que é uma imposição, a reencarnação contraria o livre-arbítrio? Não contraria o livre-arbítrio. Não contraria a nossa liberdade de escolha. Até porque o livre-arbítrio também é uma lei, ligada diretamente à lei de causa e efeito. E justamente por estar ligado à lei de causa e efeito, é uma lei que faz com que a gente tenha liberdade para escolher o que planta, mas seja obrigado a colher aquilo que plantou. Então vejam que a lei de causa e efeito coloca em nossas escolhas uma delimitação. E aqui a gente precisa ter uma certa maturidade para considerar o que é livre-arbítrio, para considerar o que é liberdade, porque se nós formos levados a uma reflexão romanceada ou hedonista ou materialista de liberdade, nós somos induzidos ao erro e podemos nos comprometer. É claro que liberdade não é fazer tudo o que eu quero, até porque isso não é possível, não é? Eu só poderia fazer tudo o que eu quero se eu fosse a única criatura do universo. A partir do momento que nós vivemos em coletividade, o que eu faço reflete no outro. Então, automaticamente, eu iria implicar na liberdade do outro, que pode não querer a mesma coisa que eu quero. Então, percebam que liberdade não é algo ilimitado. E é claro que liberdade não é fazer tudo o que eu quero. Liberdade é fazer com responsabilidade aquilo que precisa ser feito. Dentro das opções que nós temos, não podemos tudo. Podemos escolher, e isso nos é garantido pelo livre-arbítrio, entre as possibilidades disponíveis. Lembrando que essa disponibilidade de opções foram delimitadas por nós, a partir de escolhas prévias que nós já fizemos, por consequência da aplicação da lei de causa e efeito. Nós delimitamos as nossas possibilidades. É claro que nós não podemos tudo. O livre-arbítrio está ligado à lei de causa e efeito, e a lei de causa e efeito garante as nossas escolhas ao mesmo tempo em que as condiciona.
Então nós temos que pensar que as nossas existências são solidárias e elas são regidas pela lei de causa e efeito. Por conta disso, a nossa colheita depende daquilo que plantamos. Portanto, as nossas escolhas vão se limitando à medida que a gente age. Se as nossas existências são solidárias, o que eu estou vivendo hoje foi delimitado por todas as escolhas que eu já fiz. Da mesma forma que as minhas ações nessa experiência atual vão determinar as reencarnações que eu ainda terei. Elas estão ligadas, existe uma tessitura onde nós estamos plantando o que vamos colher e colhendo aquilo que nós já plantamos. Não há como fugir dessa lógica. Pode parecer estranho, pode parecer contraditório, mas nós precisamos aceitar e entender que a liberdade limita. Pode parecer contraditório, mas liberdade limita. Às vezes, liberdade prende também, porque a liberdade é um recurso, é um dom usável, é um dom que se esgota. É diferente de amor, porque amor, quanto mais eu amo, mais amor eu tenho, não é assim? O amor se multiplica. A liberdade se gasta. Quanto mais a minha liberdade eu uso, menos liberdade me sobra, porque é um bem usável, esgotável, que se esgota à medida que nós usufruímos dele. Eu estou aqui de azul. Eu escolhi, livre-arbítrio, eu escolhi estar aqui de camisa azul. Eu tinha outras opções. Agora, quando eu escolhi azul, eu não decidi só o que eu queria. Eu também decidi o que eu ia deixar para trás. E estando aqui agora, essa decisão já está tomada. Eu já não posso voltar atrás. Eu já não posso escolher de novo. Essa liberdade de escolher a roupa que eu iria usar, acabou. Eu já usei. A minha liberdade acabou na medida em que a minha decisão já foi tomada. Eu posso escolher me casar ou não. Se eu escolher me casar, eu posso decidir entre uma companheira ou outra. Mas uma vez estando casado, eu me prendo a um compromisso. E por conta desse compromisso, que é fruto de uma escolha que eu fiz, eu preciso deixar para trás várias outras possibilidades que já não cabem na minha vida. Da mesma forma, estando casado, eu posso escolher ser pai ou não. Uma vez que eu escolho ser pai, eu deixo para trás coisas que naquela condição paterna já não cabem na minha existência. Percebam que à medida que a gente escolhe, a gente se prende à escolha e deixa coisas para trás. A nossa liberdade vai delimitando a nossa vida. As nossas escolhas são as sementes que nós plantamos. E cada escolha traz as suas consequências, que são responsabilidades nossas também. Fazem parte daquilo que a gente escolheu. Muitas vezes nós questionamos por quê? Não analisamos as consequências. E as consequências são fruto daquilo que nos coube a partir da liberdade que nós tivemos. Eu imagino da seguinte forma, e claro que isso é muito pessoal e ilustrativo, não é? Cada vez que nós nascemos, Deus nos dá uma tela em branco e algumas tintas. Basicamente isso. Livre-arbítrio significa que eu posso fazer nessa tela o desenho que eu quiser. É minha escolha. Sou eu que decido. Eu posso desenhar qualquer coisa. Agora vejam que eu posso desenhar qualquer coisa, mas o desenho precisa ser feito nessa tela, com essas tintas. São essas as opções que eu tenho. Eu só posso escolher dentro das possibilidades que a minha existência me ofereceu. Não é algo ilimitado. E é claro que eu posso achar que a minha tela é pequena demais. Eu posso me sentir injustiçado e achar que eu deveria ter uma tela maior, achar que eu gostaria de fazer um desenho maior. Mas se é isso que eu recebi, é isso que eu preciso usar. É nesse ambiente, é com essas ferramentas que o meu trabalho precisa ser feito. Pode ser que em uma outra experiência
diante de uma tela grande demais, eu nada tenha feito. Pode ser que eu tenha desperdiçado as possibilidades que já me foram dadas. E isso foi o que me restou. É claro que eu posso achar que tenho poucas tintas, poucas cores. Mas pode ser que em uma outra oportunidade, diante de muitas cores que eu tive, eu nada tenha feito. Eu posso ter desperdiçado as minhas tintas. Pode ser que eu tenha jogado tinta na tela do outro, me comprometendo. Se eu tenho poucas tintas, talvez seja porque eu já usei tintas demais. E essas foram as que me sobraram. De repente eu só tenho azul e branco. Eu posso me revoltar diante da limitação. E eu posso achar que não tenho escolha, porque são apenas duas cores. Mas claro que eu posso escolher. Dentro dessas possibilidades, o livre-arbítrio se executa. Eu posso escolher, por exemplo, não pintar nada. Eu posso escolher ficar de braços cruzados. Eu posso escolher me revoltar contra Deus, achar que é injustiça. Eu posso escolher pegar a minha tinta e jogar na tela do outro. Ou eu posso, por exemplo, com as duas cores, a partir da mistura em proporções diferentes, criar vários tons de azul e fazer uma pintura em degradê, com entretons, com sombras, desenvolvendo uma nova habilidade a partir da limitação que eu tenho e progredindo à medida que eu aprendo a fazer algo novo, aceitando a minha limitação com resignação e desenvolvendo a partir daquilo o melhor que eu posso, desenvolvendo competências novas, evoluindo dentro daquilo que me foi ofertado. Então percebam que as minhas escolhas podem ser limitadas, mas elas são garantidas. O que eu vou fazer com aquilo que eu recebi depende de mim, da minha consciência, da minha capacidade de entender aquela possibilidade e de trabalhar a partir daquilo que eu tenho. É claro que muitas vezes nós nos revoltamos com a própria condição. Talvez eu não tenha o corpo que eu queria. Talvez eu não tenha a saúde ou a disposição que eu gostaria de ter. Talvez eu não tenha a condição financeira ideal na minha visão. Mas eu preciso trabalhar com aquilo que eu tenho. Nós não podemos esperar o jardim ideal para florescer. Precisamos aprender a florescer no jardim onde Deus nos plantou. Porque sabemos como espíritas que não existe acaso, que não existe coincidência, que não existe injustiça, o que existe é amor de Deus e cumprimento de lei. Ação e reação, causa e efeito, progresso. Se nós confiamos na obra de Deus, sabemos que estamos exatamente no lugar e na condição que precisávamos, de acordo com aquilo que nós já fizemos. Se eu tenho poucas tintas, é porque essa foi a condição que eu escolhi. Pode ser que eu quisesse fazer um desenho com mais vermelho. Agora, se eu não tenho vermelho, pode ser que eu já tenha usado vermelho demais. O meu vermelho acabou. Acabou porque eu usei muito. E agora eu tenho outras cores, porque são com essas que eu preciso aprender a fazer uma pintura diferente. Então percebam que a liberdade sempre está presente, mas é claro que elas estão condicionadas às escolhas que nós já fizemos. A gente pode, por exemplo, se deparar com uma pessoa em condição extremamente difícil e limitada. Uma pessoa de condição socioeconômica muito carente, uma pessoa com corpo físico muito debilitado, em cima de uma cama, sem se mexer, talvez com um cognitivo comprometido, uma pessoa que dentro da nossa visão está vegetando. E diante daquela limitação, nós podemos ser levados a pensar que aquele indivíduo não tem escolha, que naquela condição ele não tem liberdade, que ele não pode escolher. Quanto pode ser que ele esteja daquele jeito justamente por conta de toda a liberdade que ele já teve? Aquilo pode ser consequência de todas as escolhas, talvez equivocadas, que ele já fez.
Não é falta de liberdade. Talvez tenha sido uso exagerado da liberdade que já lhe cumpre. E percebam que, às vezes, na vida, em nossa experiência encarnatória, algumas portas são sabiamente fechadas pela misericórdia de Deus. E nossa visão distorcida de liberdade nos leva a arrombar portas. Quando na vida, talvez seja mais importante resignação e fé do que coragem. Porque muitas portas estão fechadas porque nós as trancamos. Ou o próprio amor de Deus as trancou. Não nos cabe revolta. Claro que essa pessoa que eu citei como exemplo pode ser um espírito muito mais evoluído que nós, que por amor aceitou estar naquela condição para ensinar as pessoas com quem convive. Claro que pode. As possibilidades são múltiplas, não é? Mas pode ser também, claro, que ela esteja limitada por conta das escolhas que já fez, por conta da liberdade que já usou. Usou tanta liberdade que já não tem mais. E a vida é assim, não é? Às vezes, realmente, a gente não tem escolha. Às vezes, a gente já não tem liberdade para usar, porque já usou muito. Se eu não tenho escolhas, é porque as sementes que eu trazia já se esgotaram. Talvez se esgotaram porque eu tenha me comportado como a pessoa da parábola do semeador, que responsavelmente joga sementes no solo estéril, pedregoso ou entre espinhos. Se eu já não tenho sementes, eu já não tenho escolhas. Só me resta esperar, fazer a colheita daquilo que eu já plantei, para que a partir desses novos frutos eu venha a ter novas sementes para começar depois uma semeadura nova também. A partir de agora, talvez, uma semeadura mais responsável, mais produtiva, que vai trazer frutos mais abundantes. Agora, a responsabilidade sempre é nossa. Diante de tudo que o Espiritismo nos oferece, diante dessa visão expandida, já não podemos nos revoltar, culpar o outro, culpar a Deus pelos males que foram provocados por nós. Não existe acaso nem coincidência, não existe injustiça, o que existe é amor de Deus. O Espiritismo conforta, mas ao mesmo tempo ele joga esse fardo sobre os nossos ombros, não é? Ele nos diz que a responsabilidade é nossa. O Espiritismo tira de nós o direito de cobrar o outro ou de cobrar a Deus, porque sabemos que nós somos responsáveis pelas nossas escolhas e pelas possibilidades que são colocadas em nossa caminhada ao longo desse processo de evolução. Bom, então cada vez que fazemos uma escolha, perdemos um pouco da nossa liberdade, claro, já que escolher também é abrir mão de algo que simplesmente fica para trás. Nosso livre-arbítrio é garantido, dentro das possibilidades que nós temos. É claro que não podemos tudo. Podemos aquilo que vai nos provocar algum benefício dentro dessa lógica evolutiva que o Pai nos oferece. No Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 4, item 25, São Luís nos diz que a experiência na carne não é um castigo. A reencarnação não tem caráter punitivo, mas é sim, antes de mais nada, uma oportunidade que o Espírito tem para cumprir aquilo a que se destina, como criação de Deus, em seu trajeto rumo à perfeição. Vejam só, agora o Evangelho, segundo o Espiritismo, nos dizendo a mesma coisa, que a reencarnação, que é a presença da carne, é a ferramenta de depuração do Espírito. E aqui eu proponho que a gente analise esses dois elementos que são trazidos à tona. Não é um castigo e é importante para o nosso processo rumo à perfeição. Primeiro, pensando aqui na importância da reencarnação em nosso processo rumo à perfeição, nós podemos pensar o seguinte: por que a experiência na carne é necessária? Se nós somos elementos espirituais, por que é importante estarmos na matéria? E nós podemos, a partir disso, citar pelo menos três coisas mais evidentes. Primeiro, a reencarnação é importante porque ela nos permite o aprendizado na matéria e nos permite o desenvolvimento de habilidades que na erraticidade não seriam possíveis de se desenvolver.
Então vejam que, como espíritos, nós temos possibilidades maiores. Agora, uma vez o espírito estando preso à matéria, ele está limitado. E o nosso corpo material, por sua constituição orgânica, biológica, tem limitações muito grandes e precisa de um certo cuidado. Nosso corpo, por exemplo, sente fome, sente frio, sente dor, adoece. E nós, espíritos que somos, precisamos dar conta desse corpo que nós animamos. E percebam que a necessidade é uma condição prévia que nos mobiliza para a ação. Se eu sinto fome, condição prévia, eu sou mobilizado a buscar alimento para que essa fome seja saciada. Se eu sinto frio, eu sou mobilizado a buscar agasalho ou abrigo para que essa necessidade seja suprida. Eu preciso dar conta daquilo que o meu corpo físico orgânico, em suas limitações, me cobra. E é claro que o atendimento dessas necessidades nos proporciona evolução. E podemos considerar até um viés cronológico, né? Um viés histórico. Ao longo da história da humanidade, nos desenvolvemos justamente tentando suprir essas demandas. Se a gente pensar, por exemplo, na busca pelo alimento, ainda em nossa condição primitiva, nós desenvolvemos artefatos que propiciavam a caça, a pesca. Depois, pela observação da natureza, desenvolvemos a agricultura e deixamos a nossa condição nômade para sedentária. A partir dali, desenvolvemos técnicas agrícolas de preparo do solo, de irrigação, passamos pela revolução agrícola, pela revolução verde, pela biotecnologia. Ao longo desse processo veio a industrialização, e nós passamos a ter uma capacidade produtiva muito grande. Desenvolvimento. Claro que esse desenvolvimento foi mais material, não foi? E é claro que nós podemos questionar que ao longo desse desenvolvimento material causamos problemas também. Desmatamento, poluição, concentração de renda. E nós sabemos também que o desenvolvimento material não caminha com o moral na mesma velocidade. Agora, não podemos negar que desenvolvimento material aconteceu. E aconteceu dentro da nossa condição de limitação física diante das nossas necessidades. Se nós causamos problemas ao longo do caminho, somos responsáveis por eles. E vamos ter que dar conta desses problemas também. Faz parte do nosso processo de prestação de contas combater os problemas que nós criamos. Problemas ambientais, problemas sociais, renda concentrada, tudo isso nos cabe. Agora, materialmente, claro que houve uma evolução. Da mesma forma que a busca pelo cuidado com o corpo desenvolveu a medicina, desenvolvemos nosso conhecimento químico, criamos técnicas cirúrgicas, e isso, claro, que é um processo de deslocamento que demanda esforço e que reflete avanço que nós já tivemos. Se a gente pensar no nosso corpo em sua condição limitada, podemos também usar como exemplo uma criança, se a gente considerar o nosso próprio processo encarnatório. Uma criança, principalmente as mais jovens, comparada com nós adultos, tem um corpo mais limitado, ainda com limitações cognitivas, motoras. Mas mesmo diante da limitação motora, uma criança não se nega a arriscar os seus primeiros passos. Então, veja, ela vence a sua limitação, dá os seus primeiros passos, sem muito jeito, por vezes cai, por vezes se machuca, mas isso não a impede de continuar. E pelo esforço, pela insistência, pelo treino, pelo incentivo, ela vai se desenvolvendo até o momento em que consegue caminhar com autonomia, com eficiência, com segurança. Da mesma forma, diante das limitações cognitivas, uma criança arrisca suas primeiras palavras e pela insistência, pelo treino, pelo incentivo, ela vai se desenvolvendo até conseguir se comunicar com eficiência, com autonomia. Então vejam que a criança vence a sua limitação para aprender. Da mesma forma que nós, espíritos encarnados, vencemos as limitações do corpo,
criando novas habilidades que nos fazem progredir, sobretudo diante das vicissitudes da carne e das limitações que as nossas experiências acabam impondo. De repente eu evoluo usando aquelas duas cores que eu tinha, criando uma técnica nova, uma nova habilidade de fazer diferente diante da minha limitação. Aprendemos na matéria pelo próprio convívio, não é? Se eu ofendo, eu aprendo a pedir desculpas. Se eu sou ofendido, eu aprendo a perdoar. E pelas relações, mais simples que sejam, nós vamos nos desenvolvendo junto com o outro. Lembrando que o nosso desenvolvimento é sempre em comunhão, porque o nosso evangelho é coletivo, não é? Nós somos também responsáveis pelo desenvolvimento do outro. Nós podemos dizer também que a reencarnação nos garante resgate de erros e recomeço. A reencarnação é, antes de tudo, uma chance de refazimento. É uma chance de recomeçar. É o pai dando ao seu filho uma oportunidade de fazer outra vez, de fazer diferente, de desfazer erros que foram cometidos no passado. De repente, nós estamos encarnados com pessoas com quem temos desentendimentos de vidas anteriores. Estamos justamente juntos para que possamos, a partir dessa nova convivência, criar nossos novos laços de afinidade, de carinho, de respeito, às vezes dentro de uma mesma família, criando laços baseados no amor, para desatar esses nós que foram criados em experiências anteriores. Tal como uma escola, onde uma criança avança à medida que aprende, passando para a série seguinte, ou estaciona sendo reprovada por não ter aprendido aquilo que lhe foi proposto para aquela etapa. E percebam que em uma escola a reprovação de um aluno não é um castigo. É, antes de mais nada, o cumprimento de um direito, a oportunidade de passar por aquelas experiências outra vez, uma nova chance de aprender, para que uma vez apropriado daqueles conhecimentos, ela possa progredir, seguir adiante. E podemos dizer também que a reencarnação é importante porque ela nos permite conviver na matéria com espíritos em diferentes níveis evolutivos, coisa que na erraticidade não seria possível. Na erraticidade, os espíritos se unem e convivem justamente de acordo com o seu grau evolutivo. Os espíritos se buscam e se entrelaçam pelo seu padrão energético, pelo seu padrão vibratório. E o que determina esse padrão é justamente o momento evolutivo em que aquele espírito se encontra, o seu estágio de evolução. Isso quer dizer que na espiritualidade os espíritos convivem entre iguais, formando os núcleos que nós chamamos de famílias espirituais. É claro que na erraticidade um espírito muito evoluído pode ter acesso a um espírito de evolução menor. Agora, conviver não é possível, porque a convivência se dá dentro de uma mesma família espiritual, o que já não é a mesma coisa na matéria, porque a carne nos nivela e podemos conviver com espíritos em diferentes níveis evolutivos. Às vezes convivemos com espíritos muito mais avançados do que nós, espíritos que, por amor, aceitaram encarnar entre nós para nos mostrar os caminhos que devem ser trilhados a partir das experiências que já tiveram. Basta a gente imaginar que o próprio Cristo já esteve encarnado entre nós. Quantas pessoas puderam conviver com Cristo? E quanto ensinamento Cristo nos deixou a partir da sua presença na matéria? Mesmo quem não conviveu com Ele tem hoje acesso a todo o seu evangelho, que só foi possível a partir da sua passagem pela terra. O Cristo não nos amou de longe, Ele fez do seu amor algo encarnado, Ele esteve presente em nosso meio. E claro que em escala diferente, quantas pessoas puderam conviver com Chico Xavier, puderam conviver com Madre Teresa de Calcutá, com Francisco de Assis, espíritos
mais evoluídos, que pelo exemplo, pelo evangelho colocado em prática, que pelas histórias, puderam ensinar, amparar, proteger, servir de exemplo para nós, até por tudo que foi deixado como herança de sua passagem entre nós. Pessoas, espíritos que aceitam ser pessoas entre nós por amor, condição que a carne nos garante. A reencarnação permite que estejamos juntos em níveis evolutivos diferentes para que juntos possamos ensinar e aprender, sempre coletivamente, já que somos responsáveis pela evolução do outro também. Então percebam que se a encarnação é uma lei divina, é claro que ela tem finalidade útil. É obra de Deus. Se Deus é soberanamente justo e bom, a reencarnação tem finalidade útil também. É justa e é prova do seu amor. E vejam só, voltando na mesma ideia presente no Evangelho segundo o Espiritismo, se não é um castigo, por que que a reencarnação, de forma geral, nos provoca tanta dor? Por que que as vicissitudes da carne, geralmente, são tão difíceis? Por que que as provações de uma experiência reencarnatória, de forma geral, nos parecem tão difíceis? E nós basicamente podemos dizer que nós sofremos encarnados porque insistimos em ser o que não somos. E para ilustrar isso, a gente pode recorrer a Emmanuel, por exemplo, no livro Fonte Viva, capítulo 30, onde ele nos diz: por que também o espírito imortal traz o gene da divindade? Vejam o que Emmanuel está nos dizendo. Nós, espíritos imortais, trazemos o gene da divindade. Somos criação de Deus. Trazemos em nós a centelha divina. Ou como ele nos diz, trazemos o gene divino, o DNA de Deus. E nós trazemos o DNA de Deus porque fomos criados para a divindade também. Fomos criados para sermos deuses também, em nosso processo evolutivo do átomo ao arcanjo. Se nós temos o DNA de Deus, fomos criados para sentimentos compatíveis com essa condição de divindade. Fomos criados para o amor, para a misericórdia, para o perdão, para a humildade, para sentimentos que nos levam ao encontro dessa divindade que existe em nós. Só que, ao contrário disso, muitas vezes nós insistimos em cultivar justamente sentimentos contrários a essa condição. Insistimos em cultivar orgulho, vaidade, inveja, ciúme, sentimentos que simplesmente não cabem em nós. E nós sofremos justamente porque insistimos em colocar à força sentimentos que não cabem em nós. E que, por serem colocados à força, machucam. E se machucam, dói. E se dói, a gente sofre. A gente sofre porque contraria a lógica da nossa condição divina. Porque a gente contraria o gene divino que nós trazemos, o DNA de Deus. A gente sofre porque tenta ser o que não é. Porque dá valor às coisas erradas. Porque muitas vezes vira as costas para aquilo que é de Deus e busca aquilo que é da carne, aquilo que é transitório. Basicamente, sofremos por conta de nossas escolhas equivocadas. Sofremos encarnados porque tentamos ser algo que não somos. Cultivamos em nós mágoas, orgulho, vaidade, egoísmo, que são condições incompatíveis à centelha divina que trazemos. De forma bem ilustrativa também, de novo, claro que é muito pessoal, eu refleti bastante nisso, nessa questão de estarmos apegados às escolhas erradas. Eu imagino, claro, que Deus, sendo o Criador, faz a maior parte do trabalho, não é? Deus criou o universo, Deus criou as leis universais,
Deus está ao nosso lado, nos amparando. Temos toda uma rede de espiritualidade agindo em nossa existência para que possamos trilhar os caminhos corretos. Deus age em nós, faz a maior parte do trabalho. Só que é claro que existe uma parcela do trabalho que nos cabe, não há como fugir disso. Então eu imagino que a gente possa imaginar dessa forma. Deus criou o tabuleiro. A nós só cabe encaixar as peças. Percebem que é um trabalho limitado? O tabuleiro está pronto. As regras do jogo são conhecidas. Nós só precisamos colocar em cada espaço a peça correspondente. O quadrado no quadrado, o círculo no círculo, o retângulo no retângulo. É essa parte do trabalho que nos cabe. E é claro que isso é um jogo de criança, não é? Mas, de certa forma, nós também estamos na infância espiritual, dentro do nosso nível evolutivo. E temos uma visão, muitas vezes, distorcida, limitada, diante da realidade da proposta de Deus. Nós sofremos porque pegamos o quadrado e queremos colocar no círculo. É a escolha errada. Nós deveríamos simplesmente, ao perceber que a peça não encaixa, trocá-la. Pega uma peça diferente e tenta outra vez. Mas talvez por orgulho, talvez por vaidade, talvez por essa valorização das coisas da matéria, talvez por esse cultivo dos sentimentos equivocados, nós nos apegamos àquela peça e queremos fazer do nosso jeito. O Haroldo Dutra tem uma frase que me deixa muito inquieto. Ele disse que nós estamos há pelo menos 20 reencarnações apegados aos mesmos erros. Para uma aresta aqui, muda um defeitinho ali, mas a estrutura do nosso espírito, o nosso apego ao equívoco continua o mesmo. Isso é muito inquietante, porque 20 encarnações é muito tempo. E por quanto tempo mais nós vamos ficar apegados às escolhas erradas? E essa é uma pergunta que eu faço a mim, porque o Espiritismo nos mostra, nós temos noção do que é certo e do que é errado. Nós sabemos quais são as escolhas corretas. E por que, diante de todo esse conhecimento, é tão difícil praticar aquilo que a gente aprende? E é claro que aqui não é uma lição moral, é algo que eu pergunto para mim. Se eu sei qual é o correto, por que eu não faço? Por quanto tempo mais eu vou ficar insistindo nos mesmos erros? Por que, diante daquilo que eu sei, colocar em prática me parece tão difícil? Por que eu não consigo? Por quanto tempo mais nós vamos ficar tentando colocar peça quadrada no círculo, se nós já sabemos que não encaixa? São escolhas equivocadas. Nós estamos gastando energia a partir de elementos que não são importantes. Nós estamos valorizando o que é da matéria em detrimento daquilo que é de Deus. E essa consciência expandida que o Espiritismo nos proporciona já não permite que esses erros sejam cometidos com tanta ânsia, com tanta força. E refletindo sobre isso, eu estava pensando o seguinte: nós falamos muito sobre esse processo de reforma íntima como aparar de arestas, não é? Nós aparamos as nossas arestas, que é o processo de reconstrução moral, ou de construção moral. Aparar as arestas parte da premissa de um erro, porque aresta é algo que não deveria existir. Se eu sou um torneiro mecânico, se eu trabalho com usinagem, estou produzindo uma peça, se o meu trabalho for perfeito, não ficam arestas. Se ficou aresta, quer dizer que eu errei, quer dizer que houve algum equívoco, quer dizer que o meu trabalho não foi bom o bastante. Eu preciso lixar, modificar a forma para aquela peça ficar correta.
Então vejam só, se eu aparo as arestas, se eu modifico a forma, é porque eu construí essa forma errada. Aparar a aresta é corrigir erro. Se eu, por exemplo, pego uma peça quadrada e tento encaixar no círculo, eu me frustro, eu me decepciono, eu posso me revoltar, eu posso culpar a Deus, eu posso achar que comigo nada dá certo, eu posso achar que não tenho sorte, mas eu estou lá insistindo na peça errada. E esse processo, às vezes, é tão intenso que a gente se machuca na tentativa de fazer a proposta que não é aquela que foi feita. E à medida que eu atrito uma peça quadrada no círculo, pela própria fricção, pelo próprio atrito, eu estou modificando o seu formato, pelo desgaste. As pontas são perdidas, a forma vai se modificando, e eu vou, a partir desse processo de frustração, de sofrimento e de dor, aparando a forma, aparando as arestas, e pode ser que pela minha insistência no erro, em algum momento essa peça simplesmente se encaixe. Só que eu estou encaixando a peça pelo processo errado, porque eu estou partindo do erro. Eu estou chegando ao ponto em que eu deveria, mas seguindo o caminho mais longo. Eu estou fazendo do jeito mais difícil, que me causa mais frustração, mais dor. Percebem que o nosso movimento de insistência nas escolhas equivocadas nos levam a ficar, como disse a Nuno Dutra, 20 encarnações ou mais, revivendo as mesmas dores, ao invés de simplesmente se libertar e seguir adiante a partir do perdão, da resignação, do reconhecimento da ação e do amor de Deus, a partir da valorização daquilo que precisa ser valorizado. Nós somos crianças apegadas à peça errada em um tabuleiro que não se encaixa, porque ainda não somos totalmente capazes de entender qual é a proposta e o propósito de Deus. E é claro que isso é algo que tem que ser refletido, talvez não com essa roupagem pedagógica, mas o fato do erro e da insistência naquilo que nos causa dor é algo que precisa ser ultrapassado para que essa experiência na carne que nos foi oferecida seja proveitosa e para que possamos nos deslocar rumo a essa perfeição que ainda está longe, mas que é a proposta do Pai. Essa construção do reino de Deus precisa ser feita com mais eficiência. Não falta trabalho nas vinhas do Senhor. Talvez falte trabalhadores, talvez falte consciência de qual é o trabalho que nós estamos efetivamente fazendo. Bom, a reencarnação é, portanto, uma ferramenta, uma oportunidade de refazimento. Se é uma ferramenta de Deus, se é um instrumento do amor de Deus, que risco nós corremos com ela? E é claro que existe um risco. E o risco que nós corremos com a reencarnação é justamente o risco do apego ao transitório. Porque olha só, reencarnação é laço, é algo transitório, é algo que se desfaz. Nossa verdadeira pátria é a pátria espiritual. A nossa condição material é transitória. Agora, se eu viro as costas para aquilo que é de Deus e me apego ao que é da matéria, se eu me apego ao que é da carne, aos prazeres da carne, aos recursos que a matéria me oferece, aquilo que deveria ser transitório se torna permanente. Eu me apego à peça errada. Não consigo soltá-la quando o jogo acaba, porque dou aquilo mais valor do que aquilo tem. Laço une e se desfaz. Quando a gente se apega ao que é transitório, o que era laço vira nó. O nó não une, o nó prende. O nó também pode ser desfeito, mas para se desfazer um nó é necessário mais trabalho, é necessário mais esforço,
e é mais tempo e energia sendo dispensados em algo que pressupõe o nosso eu. Já caminhando para o nosso final, no Livro dos Espíritos, questão 171, temos a seguinte pergunta: onde então se fundamenta a verdade da reencarnação? Se a reencarnação é ferramenta de Deus, se ela é necessária para a nossa depuração, onde está fundamentada essa verdade? E os Espíritos respondem que essa ideia de reencarnação como lei está fundamentada na justiça de Deus e na revelação, pois um bom pai sempre deixa a porta aberta a seus filhos, caso contrário não haveria justiça. Um bom pai sempre deixa a porta aberta para os seus filhos. Deus, na condição de pai, nos dá, como filhos, quantas oportunidades nós precisarmos. Não importa o erro que cada um de nós cometeu, sempre haverá uma nova chance. Isso é amor de pai. Pai que deixa a porta aberta, inclusive para o filho que saiu e quer voltar. Pai que espera. Pai que ensina, pai que ama, pai que educa. É claro que muitas vezes essa porta nos parece estreita. Diante dessas vicissitudes e diante dessas limitações, diante das nossas dificuldades, muitas vezes a porta nos parece estreita. E realmente ela é estreita porque o amor do Evangelho é um amor exigente. Mas mesmo estreita, é uma porta sempre aberta. Porque é a porta que nos leva ao reino do Pai. Por mais que ela seja estreita, sempre temos uns aos outros, auxílio mútuo nessa travessia. Estamos em comunhão. O Evangelho sempre nos convida para estarmos em comunhão. Somos responsáveis também pelo progresso do outro. Estamos justamente com as pessoas com quem precisávamos estar. É entre nós que esses laços de amor precisam ser restabelecidos ou construídos. Entre nós precisa haver perdão. Entre nós precisa haver fraternidade. Entre nós esse aprendizado é construído à medida que essas experiências se repetem. Essa é a justiça do Pai, que não nos julga a partir de uma experiência única, mas sim a partir da oportunidade de refazimento ao longo desse processo eterno de construção. E quando nós abrirmos os olhos de novo, o Sol estará lá outra vez. O Sol estará aqui amanhã. Nós também. Porque Deus nos propõe esse ciclo de construção e de continuidade. Que sejamos, então, capazes de enxergar essa oportunidade como dádiva. Entender a nossa dor e nos reconstruir a partir das nossas escolhas já feitas. E que possamos, a partir daquilo que o Espiritismo nos oferece, fazermos escolhas novas e mais felizes, para que possamos caminhar com mais firmeza rumo a esse Pai que nos aguarda. Que Deus nos abençoe e agradeço a todos pela atenção. Muito obrigado.